E a polícia rodoviária apreendeu quase 2 toneladas de maconha no fundo falso de uma carreta abordada em Pirapozinho. Um homem foi preso. Eu vou chamar o Rubens Nakato, que está em Prudente, para saber, Nakato, sobre, né, qual a rodovia em que houve, então, essa abordagem. Bom dia para você. Bom dia, Jéssica. Bom dia a todos que acompanham o SBT Interior. Abordagem feita pela Polícia Rodoviária, então, na rodovia Assis Chateaubriand, na altura do município de Pirapozinho. Ocorrência registrada na noite de ontem, por volta das 9 da noite. Policiais ali suspeitaram, então, da carreta que seguia, né, sentido norte de Pirapozinho aqui para Presidente Prudente. Fizeram a abordagem e aquela típica história, né? Abordaram o motorista, fizeram questionamentos. Ele ficou bastante nervoso quanto o destino da viagem. Daí então os policiais resolveram fazer ali a fiscalização mais incisiva, minuciosa na carreta, usando-se, claro, dos policiais aí que têm uma expertise muito grande para lidar com esse tipo de situação, e descobriram um compartimento falso no semi-reboque dessa carreta e lá mais de 2 mil tabletes de maconha. Os policiais, então, fizeram a apreensão dessa droga, pesaram a droga, mais de 1,6 tonelada de maconha, que foram, claro, apreendidos. A polícia fez ali a verificação dos documentos do veículo, uma carreta que vinha do Paraguai, motorista também, um paraguaio de 33 anos, que foi preso em flagrante. Ele não deu detalhes sobre, né, o destino aí dessa carga de maconha que ele transportava, mas o fato é que agora vai responder aí por tráfico e associação ao tráfico. Mais um belo trabalho efetivamente sendo realizado pela Polícia Rodoviária nas rodovias aqui do Oeste Paulista. Jéssica. A polícia tem intensificado mesmo esse trabalho, justamente porque nós estamos falando da rota do tráfico caipira, né? Essas rodovias da nossa região que são tomadas aí por bandidos que fazem o transporte de toda essa droga. E mais uma vez o nervosismo acabou então entregando esse criminoso. Obrigada, Nakato.